Diga aí, meu patrão, que vocês dizer aí. Diga aí. Esse dia aqui, eu tô vendendo a R$500. Bezerro. Virou preço aqui de pato e de bode magro. Na feira. Na feira. A 500 conto. Outro bezerrinho pra vender a 500 conto. O mestiço, sabe? Certo, mestiço. E esses bebedinhos aí? Os vermelhos é demais, outro preço, sabe? Ah, é, viu? O meu é o mestiço. Entendi. É. Mas demora pra quanto o bezerrinho? E demora pra quanto aquele bezerrinho vermelho? O bezerro vermelho parece que tá querendo 4 mil pareias. 4 mil? É. 500 conto, bezerro. É, esse mestiço eu vendo aqui por outro, 500. E mas não tá achando, não. E não tá achando, preço, né? Ainda tem o preço de vender. Ainda tem o preço, né? Tem mais no curral ou só tem esse? Não, só tem esse. E tem a bezerrinha, viu? Olha lá. Eu não via vender? A como? Foi 300, eu não via pôr daquela. Oh. Eu não via. Vendi. Você nem mais ofereceu. Não, senhor. Olha o senhor. Olha o senhor. Olha o senhor. Zé de Olavo. Morador do município de Pouso Redondo. Pronto, seu Zé. Deixa você contato aí, seu Zé. O contato eu não sei de qual, não. Ah, tá bom, então. Valeu. É na feira, toda feira eu tô aqui. Tranquilo, seu Zé, valeu. Eu me ofereci. Obrigado. Deu quanto, hein? 3 pontos. Islã, e essa vaca? Deixa eu dar quanto dela? E eu? Não, pode negociar com ele. Pode negociar com o Tomé, tô me filmando. Não, vou tirar 100, que eu não sou pra lá. Tem 15 obras na água. Ah, eu tenho 14 obras pra cortar de 15. E o preço da roda, Islã? E o boi, é quanto? Hoje o boi dele só tá com 1.800 contas. 1.800 contas. Vendo na balança, né? Não, hoje acabou o nosso balança. É mesmo? Já tá fora aí. E a vaca gira ali, né? É a vaca gira. Quanto é a vaca? 2.500. Esse é o Islã da Godorra. Esse é o contato, Islã. 39-18-63-49. DDD-79. Valeu, Islã. E pra ele, Islã? Zé Boadinho, briga pra esse seu cara aí. Briga pra esse bezerro aí. Esse bezerro é 400, hein? 400, é bezerro macho? É. E as vacas que eu preciso delas? É 2.500. Quanto? É novia, é 2.500. É novia, é 2.500, né? Certo. Esse é o gado do Zé Boadinho. Pera aí. Tá toda feira aqui, né, Zé? Toda semana, né? Você precisa comer hoje, não tá acabando lá? Toda semana. E aí, seu Pedro, como é que tá aqui na feira aqui? Digo pra esses bezerrinhos aí. A 5 mil, aparelho. 5 mil, né? Tá aqui, ele tá ali pra gente ver direitinho. Será que mesmo, hein? É. Aqui os bezerros lindos, rapaz. Que boneca de bezerro. Lindo. Esses castanhinhos eram um preço, é tudo preço só, é? Pronto. Pode cá. Eu digo, me diga aí, é tudo preço só, é? Tudo preço só, aparelho. O cara meteu a mão aí. É, né? Pronto. Qual é seu nome? Lucas Poço Redondo. Lucas Poço Redondo. Ô Lucas, quero deixar seu contato aqui na tela. Aqui. 996-08-4014. Se alguém interessa, querer comprar um bezerro bonito, pode entrar aí. Uma pareia, é só falar com o Lucas aí, que você é dono desse contato, né, Lucas? Sim. Deixa eu ver você, mas fala. Aqui, Lucas, é pra mim. Tá aí. Por cá. Valeu, Lucas, obrigado. Alô, filho. Aí, meus amigos aí, é o Nando de Porto da Folha, junto com o Zé Boiadeiro. Diga aí, Nando, como é que tá aqui a feira? Tá boa, né, Zé? Tá boa. Você tá comprando ou tá vendendo? Tô espiando aqui. É, Zé Bandeira tá aí, tá com a boiola dele, já filmei, pois é. E como é que tá a feira hoje, Zé? Fala aí. Vendendo, comprando. Tá boa a feira ou ruim? Boa no jeito. Tá boa no jeito, né? Esse é o Zé Bandeira ali na França, com o Nando Porto da Folha. Pode melhorar, pode ir todo jeito. Aí tá certo, então. Aí o Zé Bandeira aí. Ele já me deu o preço estante. Como? Ai, mano.
cada bolinho, a situação do cara não viu aí. Já estão vendidos já. Todos na balança. Isso aqui só vende na balança, né? Um boi desse, né? Foi na balança aí. Foi na balança, foi? Quantos arrobas tem um boi desse? A 210. Aqui? 210 arrobas. Aí tá bom. A 210 arrobas do boi gordo aqui. Tá aí cada boi lindo aí, ó. Já foram vendidos, todos foram pesados. E vão viajar pra Pernambuco. O gado de carcará, qual é o preço de carcará? Acabou na raia da pé. Me liga pra esse gado aí, chega. Bora, cara, lá fora. É, carcará? Ele tá ouvindo, tá negociando. Aí, lá tá aí, aí. Já vai passar. Vai passar, cara. Tá quanto desse bezerro aí? Tá quanto desse bezerro? Tá boia, tá boia, tá boia, tá boia, tá as boias. Tá as boias, tá as boias. Eita, caia. Ele, qual é o preço do boi desse aí? Oi? Qual o preço desse boi? Eu não sei não, é de carcará aí. Se der o preço do que é do outro, acaba de preço. Esse gado? Ah, se é de 200. Mudou de 300. A bezerrinha de 1000 contas. A bezerrinha foi vendida já. A bezerrinha de 1000 contas, vai dar o preço. É pra dar o preço, é. Quer saber o preço. É, eu quero saber o preço, verdade. Carcará. A bezerrinha de 200. 500 contas. Certo, é o preço aí, isso aí. A gente quer saber o preço. Pronto. Aí, esse boi, você vende só vende na roubação ou vende assim na pedra? Eu vendi a 180. A 180. Na balança. Né? Pronto, beleza. Então. A 180 arroba. Foi, a 180 arroba, é. Por que uns é um preço outro é um preço? Mas eu vendi de 120. Foi? Ô César! Liga aí, meu chefe, qual é o preço dos bezerros aqui? Seus garrotos tinham qual o preço? O preço para vender a 1.100. A 1.100. Depois eu marco, né? É. A 1.100. Aí era? Oi. Pedro, seu gado? Não. De que esse gado aqui? Pode, pode. Pode deixar na manga e você pode o gado. Depois desse amando aí, ó. Olha, olha, medida a força. Tá. É da força mesmo. Tem força, né? É. Olha. Tô vendo. Zé Raimundo de Itabi. Zé Raimundo, me fale aí sobre a feira que vocês têm lá em Itabi, lá a feira de gado. A feira lá em Itabi, a gente estamos tocando ela, né? Sempre, graças a Deus, cada dia aumentando mais. O negócio é devagar, mas sempre vende. E a gente espera que cada dia melhore mais, cada dia cresça mais. Tem expectativa aí que o negócio comece a melhorar. Para ver se a gente amplia mais ela um pouco. Vamos tocando com isso aí. É como é o nome da feira lá do Sr. José Raimundo, Itabi? A feira lá é uma feira lá em Itabi mesmo. Itabi, né? Chegou na cidade e conhece a feira, né? Toda a cidade conhece a feira. É só bovino ou tem caprino, tem tudo? Não, só ovinos. Só bovinos, né? Só bovinos, né? Tá bom, tá bom. Obrigado, viu? Quando quiser aparecer por lá, estamos às ordens. Com certeza vão aparecer. E convido a todos os comerciantes que queiram participar lá da feira, vender, comprar, estamos às ordens. Pronto. Valeu, José Raimundo. Muito obrigado, boa sorte. Obrigado. E qual o preço da caparida hoje? Pela vaca, 6, 7, 8, 9, 10. Uma vaca com 10 litros de leite, ela é uma vaca boa, não? É, não, é média. É média, né? A vaca boa é acima de 20 litros, né? Não, é, a vaca boa é acima de 20 para frente. Quanto é que custa uma vaca de 20 litros de leite? 8 mil. 8 mil, né? E qualquer raça, Paulo, não? Tem muita raça. Tem a gente, tem a Geolanda, tem a Landriz, né? Bom, beleza. Valeu, Marinho. É que raça essa vaca aqui, Paulo? Esse gato solteiro, né? É assado. É assada, né? Uma vaca dessa hoje, o valor dela é mais ou menos quanto, Paulinho? 1.800, 1.500. 1.800, 1.500, né?
Porque ela tá com solteira também, né? Solteira, tudo solteira. Beleza. Zé Luiz, qual é o preço dos boi aí? O preço dos boi? Do boi, né? 3.500. E a novilhinha? Novilha 4.000. Esse é o Zé Luiz, da Senhora da Glória. O Zé Luiz, ele é da França? Na Senhora da Glória. Na Senhora da Glória, né? É. Hein? Na França é apelido. Valeu, Zé Luiz. Beleza. Dá o preço aí de novo pra mim. Os boi? Os boi. Os boi pra vender é 5 mil. 5 mil, é boi de carro, né? Boi de carro. E esse touro ali que tá vendo do lado ali? Qual é o preço dele? 5 mil também. O boi de carro pra vender, pra criar, pra trabalhar, eu vendo com 12 mil. Boi bezerro, bom. Isso. Tem 12 mil, né? Oi, Luiz. Ele tá vendo ali, homem. Aí, meu amigo Ícaro Moreira, aqui na Feira de Monte Alegre, mais uma vez, né, Ícaro? Como é que tá a feira, Ícaro? Fala aí, por favor. A feira está movimentada, mas o comércio pouco, saindo pouco gado. E assim vamos trabalhando. Pronto, e cadê seu gado, Ícaro? Cadê seu gado? Meu gado tá ali, o bezerro mestiço aí. Pronto. Bezerro mestiço, qual é o preço do bezerro, Ícaro? Olha, tem garrota, tem bezerro, tem tudo, para vender 850 pelo menos. Pelo menos 850. Ainda tem a chorada, é para vender. Tem boi no meio aí, ó. Tem, né? Tem. A média de 7 arroba, 7 tem deles com 8. Certo. Aí é o gado de Ícaro Moreira, de Porto da Folha, Sergipe. Tem boi no caixa de 10 arroba. Tem, né? Tem. É pra você tem vaca parida também? Não, meu negocio mais com gado pra produção do leite. Aí os bezerros traz pras feiras. As bezerras vêm em casa mesmo. Vem em casa, né? Tem umas bezerradas boas lá em casa. As bezerras é melhor pro comércio, né? É, chegou vendendo. As bezerras dessa qualidade, nessa cor. É. Chegamos. Ô, Igor, deixa eu contato aí, se eu me interessar. 79, que é Sergipe, 999918616, Ícaro Moreira. Pronto, isso aí, Ícaro Moreira de Porto da Folha. Valeu. Pra... posso filmar? Oi, não, filmo o dia todo. Olha que bezerro, filé, rapaz. Compra esse bezerro, barato. A 1.100 conta esse gadão aí. É, né? E leva aquele gerente, filma o gerente lá também. Cadê leva gerente? Ele de brinde pra cuidar da boiada. É, né? Agora aqui ele vai chamar. Mais não. Deixa eu chamar ele aqui pra tela. Que ele chama ele pra tela. Diga o Marcelo do Gado. Esse é o Marcelo do Gado, né? É o Marcelo do Gado aí. Valeu, seu Marcelo. O senhor tá bom, Marcelo? Você tá bom, Marcelo? Tá bom, gente, Raimundo, né? Toda vida que eu fui fazer, mas eu sei que esse fastidio. Mas depois passa o fastidio, dá tudo certo. Eita, esse cara é pelo valor. Valeu, obrigado. Trabalho no canal, é, Zé? É, o canal no YouTube, o canal. Filme forte, né? É, né? Tem um rapaz de Pernambuco também tem um canal. E aí, meu patrão? Oi? Você tem que curtir o meu. Ô, meu chefe, qual a pessoa dos bezerros aqui? Qual a pessoa da novilhinha aqui? Como é? Me diga o pessoal da novilha. Diga o pessoal da sua novilha aí, por favor. Nada que o povo não quer dado, só quer dado. Nada. Tá barato, é? Só quer dado. Essa do cabestinho, essa bezerrinha bonitinha aí. É um bezerro. É um bezerro. É 2.000. 2.000. O gado tá barato. Bezerro, né? Mesmo por 2.000, tá barato mesmo. Eu vou dar já isso. Agora dei. Tá vendo? É o fazendeiro aí preocupado com o preço do gado, que acha que o gado hoje perdeu o valor, né? É, hoje não tem mais preço, aí ele tá meio assim, meio chateado, né? Mas é isso, isso faz parte da vida, né? Eu estou com 19, né? Vinte com eu. Não, eu sei, mas você vai. Não é parede, você não tem carro. Eu chamo de parede pra coisar. Pra ver se vende. Aí, olha. Olha uma parede mesmo. É bonito, né? É bonito. É bonito, cara. A 2.000, no caso, ele vai querer 4.000 na parede. Oi, se der dado, o povo não quer não. E a pareia? Quanto é o preço da pareia?
4 mil. Quatro mil. É que ele pediu 2 em 1, né? É, tá certo, tá, viu? Só bonito mesmo, na verdade, só as bonecas mesmo. O seu gato é bonito, vale a pena se ver, viu? Eu digo parei, mas a parei hoje não tem mais de que nem de mulher, pior de gato. Porque se eu voltar dinheiro, se eu receber voto, já tô quebrado. Aí está a vaqueira Rian, tá com a boiadinha aí, ela tá mais do pai, o pai tá ali. Ô Ian, me liga aí, compra o seu gado aqui. O outro de cabeça, um assim de carro e esse daí. Vai. Qual o preço? Oi? Ainda por 3 mil os três. 3 mil os três, né? É. Certo. Já vendeu algum gado hoje, Rian? Não, fui comprar. Você vai comprar, foi? Pronto. Essa é a Rian, olha pra mim, Rian. Aí, Rian de Alagoas, ela tá toda feira, ela tá aqui na feira, né, Rian? Qual é a sua cidade, Rian? Como? Santana do Ipanema. Santana do Ipanema, Alagoas, não é isso? Moro lá no povoado lá perto. Certo, viu? É você, seu pai e seu irmão vendendo, né? Beleza, Rian. Obrigado, viu? Deus te abençoe. E meu avô. E seu avô também, é? Legal. Aí está Paulo Ricardo, pai da Rian. Ô, seu Paulo, qual é o preço da sua boiada mesmo? 1.300 pelo outro. É 1.300, né? Daqui 1.300 um pelo outro. Um pelo outro aí. Certo. O senhor tá comprando hoje aqui, né? Oi? Tá só vendendo ou comprando? Eu tô pra vender só. Ah, tô pra vender, né? E a vaca parida, seu Paulo, quanto é o preço? A vaca parida aí, tá vendendo ela por 4.500. 4.500. Tá com azeite de leite, sabe não, né? Eu tá dando um jeito, óbvio. Paulo, quero deixar o seu contato. Oi? Quero deixar o seu contato na tela. Meu contato é DDD82-98123-5052. São Paulo Ricardo, se alguém quer gostar, querer comprar nessa para só ligar, né? Só ligar aí. Meu amigo Carlinho Boiadeiro, São José. De Alagoas, lá de onde tá tudo casado. Veja aí, Carlinho, me fala aí como que tá feio. Primeiro, meu irmão, estamos por cá na luta, né? Marcando mais um ponto aqui com a presença de Deus. Graças a Deus, estamos por cá na luta. Na feira de Tonhão, de Monte Alegre. E me fala aí sobre a boiada hoje, tá boa? Tá bom, graças a Deus. Hoje tinha bastante mais gado, comparando com a semana passada. Certo. A gente já comprou uns aí, já vendeu aqui mesmo. Sinal que tá bom, né? Bom. E vamos levar outros pra Alagoas, se Deus agora quiser. Faça aquela propaganda que você sabe fazer. E vamos deixar o telefone pra contato aí, né? Isso. É 82, que é Alagoas, 987-356950. E dele vai ser o seu pai lá, viu? Da hora. E com dinheiro e sem dinheiro é Carlinho do Boiadeiro, não é isso? Aí, valeu, meu irmão. Beleza. Primeiro, mandar um abraço pra toda a galera de Alagoas e todo mundo que estiver assistindo aí o canal. Valeu, Carlinho. Valeu, obrigado. Meu irmão. Tudo de bom. Beleza. Esse é o Carlinho Boiadeiro de Alagoas. E aí?